eu não olho para o sistema educativo como apenas o programa de estudos da escola onde os nossos filhos andam. Acho que é o que nós lhes ensinamos, as oportunidades que lhes damos, as coisas que fazem para além da escola, a educação que damos em casa aos nossos filhos. Pelo menos comigo funcionou bem essa parte não formal da educação, e eu acho isso particularmente importante. Tchau.